Aqui é a Teacher Sofia da Sky Limit Idiomas e hoje eu tô aqui na frente do Casco, o novo hostel aqui de Santa Cruz do Sul. Mas qual a diferença de um hostel e de um hotel? É o que a gente vai ver agora. Então, guys, hoje eu tô aqui com a Débora e o Bernardo. Eles são os proprietários aqui do Casco Hostel e eu vou fazer algumas perguntas pra eles. É sobre o que é um hostel. Qual é que é a principal diferença de um hostel para um hotel? O hostel, ele tem os quartos compartilhados, os espaços todos compartilhados. Os hóspedes podem utilizar a sala, podem utilizar a cozinha. Nós alugamos uma cama dentro de um quarto, onde pode compartilhar com outras pessoas. Então, não só os quartos são compartilhados, como todos os ambientes, né? Tem acesso à televisão, enfim. Cozinha, eles podem cozinhar, podem fazer as suas refeições aqui, que é diferente de um hotel, né? O hotel não tem acesso a esses lugares. Gente, se eu quiser ficar num hostel com o meu namorado, meu marido, ou a minha mãe, que é mais conservadora, eu posso ficar num hostel? Com certeza. Aqui nós temos quartos privativos, temos suíte e um quarto privativo onde tu utiliza o banheiro compartilhado. Se vocês quiserem ter um pouco mais de privacidade, não quiserem compartilhar com outras pessoas o quarto, a gente tem essa opção. E ainda tem os outros ambientes onde o hóspede se sente bastante em casa. Então, no caso da tua mãe, que é mais conservadora, talvez seria uma opção legal, que ela se sentiria bem em casa aqui. E, gente, aqui vocês têm café da manhã, assim, que nem num hotel, ou o pessoal traz o café da manhã, eles mesmos fazem? Como que funciona? Nós oferecemos café da manhã, mas se o hóspede quiser trazer o seu próprio alimento, o seu café da manhã, ele pode trazer, pode guardar na geladeira, ele pode preparar a sua refeição. É super à vontade, assim, para o hóspede. Não é todos os hostels que oferecem café da manhã. Como é que são os banheiros? Tem, é tudo compartilhado também, ou tem masculino, feminino, ou é tudo junto? Nós temos duas opções de banheiro, na verdade. A da suíte, que é um quarto de hotel normal, que a pessoa tem um banheiro privativo só dela. E tem o banheiro coletivo também, que ele é dividido para homens e mulheres. Como é que é o serviço de quarto? Tem alguém para arrumar, para limpar? Nós optamos por entregar a roupa de cama pro hóspede assim que ele chega. É uma forma de mostrar que a nossa roupa de cama está sempre limpinha. O serviço de limpeza a gente tem diário, os quartos e os banheiros também. Bem, uma menina que limpa, né? Uhum. Uma camareira. Mas arrumar as camas, então o próprio hóspede faz. Se ele precisa de ajuda, a gente também auxilia. Quem geralmente se hospeda aqui no hostel? Qual é que é o perfil de hóspede que vocês têm aqui? A gente tem reparado que nós temos recebido dois tipos de hóspedes, o que vem pelo preço e o que vem pela experiência. O que vem pelo preço é aquela pessoa que não está muito acostumada com o hostel, às vezes não conhece, nunca ficou. E o que vem pela experiência é o que está acostumado com o ambiente, se conhece, já ficou outras vezes em outros lugares. E vem muito estrangeiro, como que funciona assim? A gente já teve hóspedes estrangeiros. Eles já estão muito mais acostumados com esse tipo de hospedagem. Fora do Brasil é muito comum. Eles gostam bastante por ter uma inserção na cidade, porque vindo para um hostel ele consegue se comunicar com mais pessoas. Justamente por compartilhar espaços, tu tem mais contato com outras pessoas. Também a gente insere ele na cidade, a gente apresenta lugares. Tá, gente, e o preço? É parecido com um hotel? É muito diferente de um preço de hotel? Como que é o preço de um hostel? O valor do hostel se torna muito mais em conta justamente porque a gente aluga a cama dentro de um quarto. Então é muito mais em conta que um hotel. Varia em torno de 20 a 60 reais aqui no Brasil. Fora do Brasil, talvez tu encontre valores até mais em conta. E isso também vai depender do tipo de quarto, se é quarto misto, com quantas pessoas tu vai compartilhar. A experiência do hostel é mais importante, às vezes, do que o próprio valor. Então, gente, muito obrigada pela recepção e por essa conversa legal que a gente teve. Parabéns pra vocês pelo empreendimento aqui na nossa cidade. O hostel de vocês é lindo. E fica o convite pra quem for viajar, pra entrar em contato aqui com o pessoal do hostel e se hospedar num lugar muito legal. Legal, né?
Eu vou cortar tudo.